Comeu, comeu, comeu. Tá close aqui. Deve estar de Comeu não. short. Tá de ghost, rushando. Olha. Meu aí. Andando ainda. Você ata, sabe o que? Um de vida! Ah, filho da puta! 105. Ai, se tivesse uma lancheira pra jogar também. Nossa, tem dois HS no caiu, mano. Varado. Tá, esse é o momento da gente ganhar, guys. Ah, paz interior rolou solto aqui, agora eu tô em calma. Pelo visto, esses caras vão ficar no background, mano. Bom. Quer tirar o Pedro de posição aqui, mano?